tudo o que há no universo começa com um único bloco. O que nasce desses blocos depende de quem os domina. Nossos amigos viajaram para lugares distantes em busca da Ordem da Pedra e de uma forma para derrotar a Tormenta de Wither. Mas até mesmo os melhores planos podem falhar. E a ameaça a este mundo, à existência como um todo, está longe de terminar. O que aconteceu? Vem comigo, vou tirar você daqui. O quê? Quem é você? Jesse! Jesse! Cadê você? Estamos chegando! Não, tá brincando. Você achou o Gabriel? Quem é Gabriel? Por aqui! Jesse! Você escapou! E... o Gabriel? Você disse Gabriel? Cuidado! Ah! Os Endermen estão correndo pro lado errado! Eles vão morrer! Soren, o que acha que tá fazendo? Os Endermen estão correndo direto para o perigo! Você tá nos colocando em perigo se ficar parado aí mais um segundo! Jesse! Eles estão ficando para trás! Axel! Você tem que andar mais rápido! Ela tá doente demais! É o melhor que dá para fazer! Eles não vão conseguir fugir dela! Não a pé! Temos que dar um jeito de andarem mais rápido! Bingo! Pessoal, voltem! Ney, e nós? Vamos, Jesse, nós podemos ajudar. Nós cuidamos das rédeas e eles podem se segurar. Eu levo o Gabriel. Segura aí. Vai balançar bastante. Ah, cavalinhos! Façam qualquer coisa, menos olhar pra trás. Ah, eu olhei. Cuidado! Ela tá alcançando a gente. Bem ofensa, mas precisa treinar um pouco. É a primeira vez que eu cavalo. Eu queria virar e ver se ela tá mais perto, mas eu mal consigo me segurar. Jesse, cuidado! Eu tô vendo o Enderman atacando uma tormenta de Wither. Os Endermen movem blocos! É o que eles fazem! Ali! Temos que passar por aquela ponte! Gente, vai! Precisamos construir uma nova, tipo agora! Vamos! Mais rápido! Axel, você tá gritando no meu ouvido! Foi mal. Conseguimos! Conseguimos mesmo, caramba!
E aí? Tá se sentindo bem? Eu... infelizmente não me sinto muito normal no momento. Gabriel! É você mesmo! Eles falaram que você já era. O quê? Quem são vocês? Sou eu, Magnus. Meu amigo, não está nos reconhecendo? É o Soren. Nós nos conhecemos faz muito, muito tempo. Ele só precisa de um espaço. Acho que ele vai superar isso. Ah, mas que acontecimento terrível. Você, foi você que me resgatou. Me diga, por favor, o que está acontecendo? Você foi capturado pela tormenta de Wither. Preso. Por quanto tempo? Tempo suficiente para ficar desse jeito. Pareceu uma eternidade. Opa, de repente deu uma tontura. Calma, calma, eu te seguro. E aí, tá se sentindo melhor? Melhor é relativo. Se eu ficar sentada aqui sem me mexer ou respirar, quase dá pra aguentar. Cara, se não fosse o Ivor, ela não estaria desse jeito. Ah, pode crer. Isso não é bem verdade. O Ivor construiu o Wither, mas ele não teria conseguido sem o crânio. Se eu tivesse parado um segundo pra pensar a respeito. Mas eu só fiquei pensando em ganhar aquele diamante idiota. Não é culpa sua, é culpa do Ivor. Quem não faria uma idiotice por um diamante? Mas sem a minha ajuda, o Ivor não iria... Não ia querer se vingar do Gabriel? Acredite, ele teria encontrado outra maneira. Mesmo assim, vou fazer tudo o que eu puder pra consertar isso. Petra, eu sei que não é fácil ouvir isso, mas você está doente demais pra fazer qualquer coisa. Eu não tô doente assim. Acho que você devia descansar um pouco nesta caverna. Quer dizer, ela é segura, protegida. Se eu disse que eu tô bem... eu tô bem! Você ficar aqui é a escolha certa. Você nunca vai melhorar se ficar se esforçando. Mas eu quero estar lá pra ajudar vocês. Eu sei que quer. E você vai. Talvez tenha razão. É a escolha certa, Jesse. Tomara. Mas nem todo mundo escapou. Pessoal, foi minha culpa. Fui eu que peguei a armadura da Eligard. Mas você não tinha como saber o que ia acontecer. Ela tem razão. Não se culpe por isso, ok? Eu nunca me culpo por nada. Ah! Essa conversa melosa não vai levar a gente a lugar nenhum! O que eu quero saber é o que aconteceu lá hoje! Por que aquela coisa ainda está viva? A forma de bomba não era forte o bastante. Quer dizer, ela arrebentou a tormenta de Wither, mas nem arranhou o bloco de comando. Então o bloco de comando ainda está lá? Ah, que ótimo! Olha, nosso plano não funcionou. Então, obviamente, precisamos de outro. A questão é... o que vamos fazer? Ah, por que que tá perguntando isso pra mim? Por acaso tenho que conhecer tudo do universo? Ai, preciso de um tempo pra pensar. Ele é sempre assim. Você não faz nem ideia. Essa jaqueta, eu tô reconhecendo. O Lucas sempre usa essa jaqueta. Não. Tinha outras pessoas usando essa jaqueta quando eu fui jogado pra fora daquele monstro. Dói só de pensar nisso. Ei, ei, tudo bem. Jesse, se o que o Gabriel disse é verdade... Quer dizer, você acha? Eu tinha certeza que eles tinham morrido, mas... se eles estavam só presos na tormenta de Wither? Lucas, pode ser que seus amigos ainda estejam lá fora. Eu sei, isso significa que tenho que ir atrás deles. Eles podem estar precisando de mim. Não pode simplesmente ir embora, Lucas. Você é parte do nosso time. Dizendo isso, você só me faz lembrar que eu abandonei meu time. Lucas... Olha, você e eu formamos um time bem legal até agora.
Eu diria que até somos amigos, então eu espero que você entenda que eu preciso ajudar meus velhos amigos. Não acredito que eu vou dizer isso, mas... se o seu coração tá dizendo pra você ir, então você tem que ir. Senão você ia ser um... sem coração. Ou sei lá. Valeu, Jesse. Eu vou encontrá-los. E aí vou encontrar vocês de novo. Eu prometo. Valeu. E aí, parceiro? Você tá bem? É claro que tá. Queria poder dizer o mesmo do resto do pessoal. Nós já perdemos gente demais. O mundo precisa de nós, Ruben. Várias partes dele já foram reduzidas a rochas. E salvar o resto depende de nós. Bom, talvez isso seja muita pressão para uma pessoa e um porco. Mas temos que achar um jeito. Ah, você quer ajuda, é isso? Foi o que eu disse, não foi? Ah, assim como nos ajudou da outra vez. Não adianta falar do passado. Precisamos pensar no futuro. Agora existem três daquelas coisas. Você fala como se fosse minha culpa. É culpa sua! Assuma a responsabilidade ao menos uma vez, Sorin. Sorin, você precisa me calado, ouvir. Calado, Ivor! Pelo menos uma vez! Eu disse... eu não teria seguido vocês até aqui sem um bom motivo. O que você não entende é... todos vocês estão em grande perigo. É óbvio! Não, eu tô falando desse grupo especificamente. A tormenta de Wither não tá agindo ao acaso. Ela tá seguindo o Gabriel. Olha, pode ser que eu tenha programado ela pra seguir o amuleto dele. O amuleto tá comigo, Ivor. Cava o tempo todo. O quê? Ah, Ivor, seu idiota. Você criou um monstro que está seguindo a Jesse. Eu não sabia. E tá cada vez mais forte. Você acha que eu não percebi? Nada pode parar essas coisas. Nada consegue machucá-las. Bom, fora os Endermen. Nós acabamos de ver um bando de Endermen arrancando blocos de uma tormenta de Wither. Então, vários deles trabalhando juntos poderiam destruir uma tormenta de Wither inteira. A questão é como levar as tormentas e os Endermen para o mesmo lugar. Endermen não são mascotes, não obedecem. Pelo menos, não meros mortais. Nós sabemos que as tormentas de Wither seguem o amuleto. Então, se levarmos o amuleto de volta à sua fortaleza, onde os Endermen estão... elas serão levadas até uma enorme armadilha! Só tem um problema. Não se esqueçam do bloco de comando. Ah, sim. Ficou claro que nenhuma arma consegue destruí-lo. Nenhuma forma de bomba. É, pois é. Eu tenho um plano infalível. Que tipo de plano infalível, exatamente? Um livro de encantamento. Que contém o mesmo poder do bloco de comando. Se usado para encantar uma arma, ela será capaz de quebrar o bloco de comando em pedacinhos. Para sempre! Sim! Sim, é isso mesmo! Ivo, é você! Também é bom te ver, Magnus. Ela continua vindo atrás de nós. Pessoal, tem um motivo para ela estar nos seguindo. O Ivor disse que é por causa do amuleto que o Gabriel... A questão é, temos que sair daqui. Não estamos seguros. Não enquanto tivermos o amuleto. Eu fico com ele. Vou manter as tormentas de Wither ocupadas. Pessoal, façam o que for preciso. Axel. Obrigada. Podem ir criar aquela super arma. Eu encontro vocês na Fortaleza do Sorin. O Axel não pode fazer isso sozinho. Eu vou com você, cara. Legal. Bom, eu vou com a Jessie. Eu prometi ajudar e é isso que eu vou fazer. Pessoal, tenham muito cuidado. Aí, Jessie. Vamos tentar aquele aperto de mão de novo pra dar sorte na viagem. O chicote do guerreiro? É pra já. Te vejo na Fortaleza do Sol. Beleza?
Não se ouvir você primeiro. Quase lá. Chegando. Minha bunda está profundamente dolorida. Parece que faz anos que estamos cavalgando. Eu digo que não podemos ir às terras distantes. Não são apenas as bordas do mundo, mas o limite da compreensão. Faça-me o favor. As terras distantes são uma feliz coincidência. Uma forma de manter a vida interessante. Não, não e não. Elas são perigosas e imprevisíveis. Espera, calma aí. O que são exatamente as terras distantes? Você está falando sério? As terras distantes ficam no limite de tudo, onde a lógica dá lugar ao caos. São um lugar perigoso para visitar e um lugar ridículo para construir um laboratório. Vocês mal podem esperar para ver. Esses dois nunca param de discutir? Sei lá, eu tô com fome demais para isso. Pode crer. Estou morrendo de fome. Não seria melhor fazermos a volta? Não é uma boa hora. Pântanos são muito perigosos. Pessoal, não podemos voltar agora. A gente chegou tão longe. Tudo bem, mas eu vou fazer uma pausa. Eu também. Não podemos demorar. As terras distantes ficam logo depois desse pântano. Então pode ser nossa última chance de achar comida? Eu já volto. Uma casa de bruxa. Ah! Temos que ficar longe dela. Nada de bom acontece quando tem bruxas envolvidas. Olha, um bolo. Dá pra alimentar todo mundo. Não vale a pena, Jesse. Bruxas odeiam invasores. Aquela é uma bruxa? Jesse, não devíamos estar aqui. Bruxas são muito poderosas. Ivor, não posso perder essa chance. Eu preciso que me dê cobertura, ok? Eu tô dizendo que é uma ideia ruim. Vou ficar vigiando, mas seja rápida. Uau! Uma poção do pulo! Legal! Um bolo inteiro! Beleza. Vai! Ivor! Ivor! Jesse, precisamos
você. Eu não sei. Ele sumiu perto da casa da bruxa. Maldito seja aquele tolo. Vamos. Pessoal, acho que escapamos deles por... Uau! Escapamos deles por uau? O que é isso? Ah, uau! Parece que estamos na borda do mundo. Na verdade, acho que estamos num canto dele. Bem-vindos às terras distantes, amigos! Que bom que a Jessie arranjou este bolo. Fica mais fácil encarar todo esse paredão da loucura. Podem falar o que quiserem das bruxas, mas elas sabem mesmo como fazer bolo. Uma vista e tanto, hum? Soren, já esteve aqui antes? Não aqui especificamente, mas já visitei as terras distantes. A Ordem viajou para vários lugares quando estava no auge. Como o Ivor consegue viver aqui? Quer dizer, uma coisa é fazer um mundo de lã no fim, mas... isso? Ah, duvido que ele viva aqui. Ele só deve vir para fazer suas pesquisas mais secretas. Seja lá o que Ivor está escondendo nesse lugar, vai ser extremamente bem protegido. Acho que por aqui. Eu ficaria mais confiante se o resto do grupo estivesse aqui com a gente. Vamos. Isso é um labirinto? Parece que sim. E gigantesco, aparentemente. Se o Ivor usou o bloco de comando para construir isso, aqui deve ter perigos inimagináveis. Por que eu tô com a sensação de que entrar nesse labirinto seria um grande erro? Porque lá no fundo você ainda conhece o Ivor. Infelizmente, parece ser o único caminho a seguir. Tem que ter outro jeito. Uma porta secreta ou, sei lá, um jeito de dar a volta. Nós seguimos o Ivor até as terras distantes. Não vejo por que parar agora. Lá vamos nós, entrando em mais uma caverna da morte. Uau! Uma cachoeira de pedra? É a coisa mais doida que eu já vi. As terras distantes podem ser perigosas, mas são indubitavelmente fascinantes. Acho melhor continuar andando. Pessoal, parece que isso aqui é um... São muitos! Não podemos vencer tantos! Todo mundo, pra trás! Quem precisa escalar quando temos uma poção do pulo? Pessoal, subam nas trepadeiras! Bom, deu certo, eu acho. É, acho que sim. Mas o que vamos fazer agora? Estamos todos separados. Vamos seguir naquela direção e achar um lugar onde os caminhos se conectem. Tomara que eles não se percam. Tomara que eu não me perca. Ai! Aquele deve ser o laboratório do Ivor. Podia ser um pouquinho mais perto.
redstone na mão. E... cosma de slime. Blocos de redstone, uns pistões... O que será que é essa coisa? Oi! Alguém aí? Olivia! É você? Jesse! Você tá aí? Esse labirinto? Não temos tempo pra isso. Vai saber onde os outros estão a essa hora. Tipo, o tempo tá passando, Jesse. E estamos presas em um quebra-cabeças metido à besta. Bom, pelo menos nos reencontramos. Isso! O time dos sonhos reunido. Agora o time dos sonhos só precisa dar um jeito de atravessar esse abismo sem fundo. E esse treco aí? Dá pra atravessar com ele? É algum tipo de balsa voadora? Acho que daria pra chegar do outro lado nela. Mas ela tá bem detonada. E é bem complicada. Mas você consegue arrumar, né? Eu não sei. Acho que é muita areia pra mim. Qual é? Você vai dar um jeito. Você sabe que sempre consegue. Esse projeto não faz o menor sentido. O que o Ivor tem na cabeça? Ou talvez o problema seja eu. Tipo, foi a Eligard quem disse que eu não tinha talento pra ser engenheira. Então prove que ela tá errada. Mostre pro mundo que tem talento. Provar o contrário? Jesse, ela era a maior engenheira de Redstone da história. Ela era da Ordem da Pedra. Certo, mas a Ordem é formada por pessoas, iguais a nós. Pois é, iguais a nós. Tipo, como que somos nós as pessoas salvando o mundo quando nem eles dão conta? O Soren e o Ivor vivem implicando um com o outro. Tudo que eu vejo o Magnus fazer é reclamar. E nós duas sabemos o que aconteceu com a Eligard. Se a Ordem não consegue, como nós vamos conseguir? Eu só sei que o mundo está dependendo da gente. Então acho que o mundo está encrencado. Quer dizer, eles derrotaram um dragão Ender. Sabe dizer pelo menos uma coisa que fizemos direito? E não estou falando de conseguir sobreviver. Bom, ganhamos o concurso de construção da Endercon. Aquilo era um concurso, Jesse. Pois é. E a concorrência foi grande. Imagina só o que a gente pode fazer sem pressão nenhuma. Gostei desse jeito de encarar a coisa. Espera um pouco. Acho que entendi o que ele estava tentando fazer. Jesse, pega esse pistão. Cria um pistão grudento com ele e coloca do outro lado da balsa, junto com um bloco de redstone. Entendeu tudo? Acho que sim. Bloco de redstone. Ok. Vamos colocar o bloco de redstone onde ele tem que ficar e depois colocar os pistões. Minha nossa! Conseguimos! Que orgulho, Olivia. Valeu, Jesse. E muito obrigada por tudo que você falou. Ajudou mesmo. Sem problema. Deve ser por aqui. Pouco. Tá todo mundo bem? Por enquanto. Lembrei de uma coisa.
A Eligard não construiu uma máquina dessas uma vez? Sim, no Nether. E você ficou morrendo de medo de voar nela. O quê? Não diga besteiras. Não? Soren, isso é verdade? É claro que não. Bom, eu acho que eu posso ter me enganado. Gostava mais de você quando tinha amnésia. Bom, isso foi emocionante. Em vez de emocionante, acho que você queria dizer absurdo e desnecessário. Vamos ver o que ele escondeu ali dentro. Quantos livros? É melhor termos cuidado. Este lugar pode ter armadilhas. Vamos começar a procurar o livro de encantamento. Parece que tem um pedregulho e um pouco de madeira. Dois dos meus blocos preferidos. Primeiro, uns gravetos. Ok, peguei os gravetos. Prontinho. Uma boa e velha alavanca. Como se tivesse sido feita para isso. E foi mesmo. Vamos ver o que essa gracinha faz. Por que alguém constrói uma passagem secreta em uma casa que ninguém visita? Na verdade, por que não fazer isso? Passagens secretas são legais. Faz sentido. Faz o quê? Vocês estão bem? Estamos bem, mas a alavanca parou de funcionar. Fiquem aí! Vamos descer e ver se achamos alguma coisa. Uau! O que é tudo isso? Ha! Incrível! Ele reuniu tudo no mesmo lugar! Reuniu... o quê mesmo? Os tesouros da Ordem da Pedra! As histórias que eu posso contar sobre essas velharias. Normalmente eu implico com o Ivor, mas apesar de reclamar tanto, obviamente o tempo que ele passou na Ordem foi muito importante pra ele. É, parece que sim. Enfim, vamos achar aquele livro. Minhas estrelas! O dragão Ender! Com réplicas dos cristais de Ender e tudo! Uau! Eu sempre imaginei a aparência dele. Sem saída. Obviamente é um tipo de quebra-cabeças. Soren, o que será que é essa coisa? Parece ser uma homenagem à nossa batalha contra o dragão Ender.
Apesar da raiva, o Ivor nunca deixou de gostar de nós. Ele era uma parte importante do time, afinal. E esses são representações dos cristais de Ender? Em escala reduzida, eles foram o segredo para a derrota do dragão. O segredo, é? Ah, se você tivesse estado lá, foi uma batalha sem precedentes. Passamos semanas nos preparando para a nossa maior batalha até então. Mas mesmo assim, o dragão Ender era mais forte do que eu tinha imaginado. Percebi que ele retirava seu poder dos cristais de Ender e que os cristais tinham de ser destruídos. Eu atingi o primeiro com uma flechada certeira. O segundo eu destruí usando o impulso de uma onda de choque de dinamite do Magnus. Usando apenas minha força e inteligência, guiei a criatura malévola até o terceiro cristal. Então voei com o dragão diretamente até o último cristal. Foi só então que o Gabriel deu seu famoso golpe final. Nos tornamos heróis e, com o tempo, lendas. Os maiores que o mundo já conheceu. Soren, você é muito mentiroso. Por que você diz isso? Falando assim, parece que só você foi importante. Eu era o líder. Pode acreditar em mim. Tanto faz. Tomara que essa história me ajude a resolver o enigma. Arco e flecha. Ótima arma. Uma espada. Quer dizer que o Soren montou no dragão, né? Aí, Ruben, me ajuda a subir aqui, vai. Ahá! Sim! Sim, é isso! E aí o Gabriel cutucou o bicho com uma espada. Bravo! Você conseguiu! O livro está ali. Espera. Aqueles não são os cristais de Ender? Tipo, os de verdade? Não, não, não pode ser. Mas eles tinham sido destruídos na grande batalha heróica contra o dragão Ender. Não é, Soren? Ele ficou com eles! O imbecil ficou com eles! Soren, você disse que destruir os cristais foi o segredo para derrotar o dragão Ender. Vocês mataram o dragão Ender, certo? Jesse, isso não é... não é o que tá parecendo. Nossa história, a história, é quase tudo verdade. Eu juro, juro, juro. Soren, eu quero a verdade. E eu quero agora. Não posso. Nós juramos nunca falar disso. Não importa. Infelizmente, eu não fui honesto com você, Jesse. Nós derrotamos o dragão Ender. Mas não foi exatamente como eu contei. Não exatamente como? Nós acabamos com ele, mas não o matamos, por assim dizer. Então o que vocês fizeram com ele? Nós não fizemos nada. Usamos o bloco de comando. Vocês usaram o bloco de comando para derrotar o dragão Ender? Sim, infelizmente. Tente entender. Quando encontrei aquele bloco maldito, nós não éramos ninguém. Com a ajuda dele, ficamos mais fortes, mais rápidos, capazes de muito mais. Os outros não faziam ideia do que eu estava fazendo. Mas quanto mais eu usava, mais nos tornávamos dependentes dele. Ah, mas eu sabia que era questão de tempo até que alguém descobrisse.
Eu elaborei um plano. Iria usar o bloco de comando para apagar o dragão Ender da existência. Garantindo nosso reconhecimento como lendas, para sempre. Dissemos a todos que derrotamos o dragão. Por que você fez isso? Você mentiu. Até para os seus amigos mais próximos. Só o que posso dizer é... que fui um tolo. Então você finalmente admitiu. Soren, como você pôde... Ivor! Faz quanto tempo que estão aí? Tempo suficiente para ouvir a história toda. Então somos mentirosos? Todos nós? Você não achou que iria manter o segredo para sempre, achou, Soren? Foi por isso que você saiu da Ordem? Porque o Soren mentiu? Porque todos eles mentiram. Soren, Gabriel, Magnus, Eligard, eles concordaram em manter segredo. E você também aceitou ficar quieto? Em troca de todos os nossos tesouros. Tecnicamente, eu nunca contei a ninguém. Então tudo isso, o Wither que você criou, foi tudo para ensinar uma lição à Ordem? Para ensinar uma lição ao mundo. Para mostrar a vocês o que a Ordem realmente é. Mentirosos, covardes. E agora, eles sabem. Sim. Ivor, você é louco. Com todas essas tramas para expor a Ordem, você praticamente destruiu o mundo. Olha, obviamente, meu plano do Wither deu errado. Você jura? Não sabia que acabaria com três dessas coisas destruindo o mundo. Falando nisso, é por isso que a gente tá aqui. Temos que destruir o bloco de comando. Tipo, já! A Jess tem razão. Destruir o bloco de comando é tudo o que importa agora. É uma ironia que o melhor que o bloco de comando nos deu tenha sido a forma de destruí-lo. Então, o livro de encantamento. O que vamos fazer com ele? Você vai criar uma arma e colocá-la na bigorna. Venha comigo, vou mostrar. Ivor, sinto muito. Por tudo. Tá bom, mas agora não importa. Pegue os ingredientes e crie uma arma. Vou te ensinar como encantá-la. Beleza. Vamos ver. Tem um monte de coisas pra criar e... diamantes! Aí sim! Eu nunca tive uma arma de diamante. Espere até ela ser encantada. Admirem essa picareta de diamante encantada. Sim, ela vai servir perfeitamente. Mas se vai enfrentar aqueles monstros de Wither, precisará de uma armadura melhor. Encantei essas para a Ordem. São as mais poderosas que existem. Resistem até a dinamite. Alguma preferência? Eu prefiro continuar com a armadura que eu tô usando. Mesmo? Quer dizer, a Eligard morreu para que eu ficasse com ela. Entende? Pensando assim, ela ficaria feliz com isso. Muito bem. Que arma legal, Jesse! Valeu. Então pegue umas pros seus amigos. Gostei dessa ideia. Vamos voltar até a fortaleza do Soren e ver como as tormentas de Wither estão se saindo contra os Endermen. Ah, minha pobre fortaleza! Estou vendo os Endermen, então significa que o plano está dando certo, né? Os Endermen não deviam ter desmontado essas coisas até agora? Eu tô me confundindo. Não é só você. Tem alguma coisa errada. Jesse, aqui!
Vocês conseguiram! Aliás, que armadura legal! Ainda tá com o amuleto? 100% seguro. O problema não é esse. É o quê, então? Os Endermen não estão com muita raiva. Tipo, alguns estão, mas um monte deles está parado por aí, movendo blocos. Sabe? Sendo Enderman. Ah! Carambola! Eles estão mantendo a tormenta de Wither principal ocupada, mas uma das menores nos atacou. E o Magnus saiu correndo para enfrentar aquela coisa sozinho. Tá enfrentando uma tormenta de Wither? Sozinho? Sim, ficou falando um monte sobre pagar pelos erros do passado. Sei lá o que ele queria dizer. Se um companheiro da Ordem da... Ordem da Pedra. Está lutando? Então eu tenho que estar lá também. Gabriel, não, não. Eu disse que você não é quem acredita ser. Meu nome é Gabriel, o Guerreiro. E ele está correndo pro lado errado. Ah, sem o bloco de comando, eles não têm a menor chance. Como é que é? Eu explico depois. Beleza. Bem, vocês não passaram pra ver a Petra, passaram? Não, viemos direto pra cá. Sozinha naquela caverna, tomara que ela esteja bem. Ela vai ficar, desde que a gente destrua o bloco de comando. Então qual é o plano? Quer dizer, eu sei que precisamos entrar lá, mas... Precisamos dar um jeito pra que eu use isso. Uau! Essa é, sem dúvida, a coisa mais legal que eu já vi na vida. Ah, e trouxe uma armadura pra você. Toma. Legal. Eu estava me sentindo um pouco esquecido. Pessoal, vamos dar uma surra naquele bloco de comando. Fazer os Endermen se concentrarem. Nem eu consigo me concentrar. Ai, não devíamos estar aqui. Nada está indo de acordo com o plano. Soren, o que você está fazendo? Sabem, eu gostei muito de ter conhecido vocês todos, mas... Soren! Soren, seu covarde! Não acredito nisso. Eu acredito. Jesse, você dá um jeito por aqui, não dá? O quê? Eu não posso deixar ele morrer. Você precisa alcançar o bloco de comando e destruí-lo. Soren! E lá se vai a poderosa Ordem da Pedra. Não importa. Temos trabalho a fazer. Precisamos fazer os Endermen atacarem. Um raio de atração! Jesse, é isso! Faz eles te perseguirem até o raio de atração. Só precisa dar um jeito de subir. Ou construir um jeito de subir. É isso. Pessoal, olhem os bolsos. Vamos ver. Eu tenho redstone e pedregulho do arsenal do Ivan. Eu tenho dinamite da Vila Cabon. Eu tenho pistões, repetidores. Eu tenho lã, um resto de slime. Ah, eu ainda tenho aquele carrinho. Deve ser o bastante pra fazer alguma coisa, certo? Tipo, se usarmos a dinamite com... Vejamos... O carrinho. Ou esses pistões. E também temos muito pedregulho. Talvez dê pra construir uma rampa. Pessoal, olha só! Vamos construir uma rampa de pedregulho, colocar trilhos, prender a dinamite no carrinho e lançar ele pela rampa como um foguete!
Pode crer, adorei essa ideia. Então o que estamos esperando? Vamos logo com... Cuidado! Axel! Tiricas, vamos distrair a tormenta de Wither. Ei, você, segura isso aqui. Lucas, obrigada. Amigo é pra essas coisas. Agora, vamos correr e construir essa coisa. Jesse, eu sei que você consegue. Todos nós sabemos. Valeu, pessoal. É bom ouvir isso. Agora vai demolir aquele bloco de comando. Robin, aqui não é lugar para um porco! Como subir lá? O raio de atração. Ei, você aí! Ruben, vai se esconder. Se alguma coisa der errado, não quero que seja capturado. Aposto que não me pega! Ruben! Aguenta aí, parceiro!
aí? Jesse, você está bem? Achamos que você tinha... Tipo... Eu achei que você não... Ruben! Cadê o Ruben? Eu achei que ele estava com você. Você conseguiu, Jesse! Você conseguiu mesmo! Ei, vocês estão ouvindo isso? Ruben! Ai, não! Ruben! Você é um herói! Sabia disso? Parceiro, você ajudou a salvar o mundo. Vamos, Ruben. Fala alguma coisa. Tá tudo bem, carinha. Eu tô aqui. Jesse, eu sinto muito. As pessoas costumavam me olhar desse jeito, Jesse. Talvez elas devessem saber a verdade sobre a Ordem. Todas aquelas mentiras que contamos. Tem razão. Eles merecem mesmo saber. Todos nós devemos muito a Jesse e seus amigos. Mas eu também tenho uma dívida com vocês. E é por isso... que eu quero contar uma coisa sobre a Ordem. A Ordem da Pedra não é o que vocês acreditavam ser. Nós éramos fraudes. Nós usamos o bloco de comando para falsificar o nosso legado. Não éramos heróis. Então, é hora do mundo celebrar novos heróis. Heróis de verdade. Obrigada! Muito obrigada, pessoal! Eu sei que vocês acham que eu tô aqui porque eu salvei o mundo ou coisa do tipo. Mas, na verdade, eu não fiz isso sozinha. Nem de longe. Olhem só.
Eu tinha meus amigos comigo. Tinha a Olivia, o Axel, a Petra, o Lucas. Eles ficaram ao meu lado desde o começo. Bom, e eles riram de mim quando eu mereci. Mas é assim mesmo que nós somos. Pode crer que somos. É estranho pensar que meus amigos e eu começamos numa casa da árvore. E depois, acabamos visitando os lugares mais bizarros do mundo. Imagina só! Fomos até as terras distantes. Tinha uma parede gigantesca e um labirinto enorme. E uma réplica do dragão Ender que... Bom, contando não é a mesma coisa. Mas no fim das contas, sabem o que realmente importava? Meu herói. Ruben, o porco. A maioria das pessoas achava que ele era só um porco. Mas ele era muito mais. E no fim das contas, ele salvou todo mundo. Pelo Ruben! Esta é a estrela do Nether, que surgiu quando a tormenta de Wither foi destruída. Quer fazer as honras? Ah, cara, isso vai ser tão legal! Nova Ordem da Pedra surgiu, uma cujas aventuras estavam apenas começando. Porque embora o mundo tenha sido salvo e o bloco de comando destruído, existem muitos outros mundos além deste.